Começámos bem? Começámos com uma canção que, curiosamente, está um pouco nos antípodas daquela frase que nos deixou Salvador Sobral, precisamente na Ucrânia, há um ano. Esta canção é mais de fireworks do que de filmes, mas isso também faz parte da história do que é a Eurovisão. Melvin é uma figura que podia estar no imaginário do cinema e, de resto, mostrou isso no próprio postal que filmou Entre Nós. Pop intensa, muito teatral, a abrir esta final Eurovisiva em 2018, a primeira em Lisboa. Muito bem, abrimos portas a nuestros hermanos, que estão muitos aqui no Altice para se virem ao palco da Eurovisão aqui em Lisboa. Espanha estreou-se na Eurovisão em 61, esteve sempre presente, venceu a competição duas vezes, primeiro em 68, depois em 69. Entre os muitos famosos, Julio Iglesias, em 1970. Hoje ouvimos Tu Canción, Amaya e Alfredo, este jovem casal. Amaya estuda piano desde os 6, Alfredo é compositor desde muito cedo em Espanha, na Eurovisão. Boa sorte! Nunca llegué a imaginar que la cara a la luna sería real. Lo pones todo al revés cuando besas mi frente. See you.